Fala galerinha, estamos aqui para mais um vídeo no canal Arena Bruta. Hoje estamos em Icém, São Paulo, na fazenda Santa Marta. Nascia Paulo Emílio. Hoje posso te dizer que estou realizando um grande sonho de visitar a Cia Paulo Emílio, onde saiu esses três touros que eu sou muito fã, que é o touro bipolar, o lendário bandido e o agressivo, assim também como muitos outros touros. Então fica com a gente até o final do vídeo, vamos dar um tour pela fazenda, mostrar grandes touros, um pouco de como é a fazenda. E antes que comece esse vídeo, já quero pedir para vocês já deixar o like aí, se inscrever no canal ainda quem não é inscrito, ativar o sininho, que todas as vezes que a gente postar algum vídeo você será notificado aí da sua casa. Então venha com a gente para essa grande visita na Cia Paulo Emílio. Bora para lá. Então galerinha, vamos começar a dar um tour na fazenda Santa Marta. Fica com a gente até o final do vídeo. Vou mostrar vários máquinas de pulo, grandes touros que já fez muitas histórias dentro da Cia Paulo Emílio. Tá aí os dois neguinhos aqui, o Mateuzinho, Samuel. O outro não adotou ele, neguinho? Esse aqui não adotamos pra andar comigo agora. E você tá feliz? Tá aqui visitando a Cia Paulo Emílio? Realizando um sonho, né? Conhecer. Só de conhecer esse lugar já é diferente. E tá meio triste que o Bipolar não tá aqui pra tirar uma foto com ele, né? Pra ver ele, não tá aqui. O Bipolar tá na faculdade. Na faculdade, coletando semi. Vamos ver, eu acho que eu não perguntei se o extremo tá aqui também, né, rapaz? Vamos ver se ele tá aí, né? Aí, bonito. Então, galera, já vamos começar mostrando o touro cara metade. Um dos principais touros do rodeio brasileiro hoje. Um dos touros mais caros também. Tá bem sadio. Tá curtindo aqui num piquetão. Junto com três nuvia. O que você me fala, neguinho? É, essas nuvia aí tão choque da genética. Falar pra você que o cara metade. Aí, se eu não me engano, tem bandido com... agressivo e britânico. Britânico, acho que é, né? Que o Bruno tinha falado. E ali embaixo tá o lote de três touros, se eu não me engano, né? Eu vou filmar meio de longe aqui, mas eu vou fazer um vídeo de perto. Então aqui, galerinha, está o grande touro Malibu. Um dos principais touros que a Cia Paulo Emílio já teve. Touro reality, um touro que eu sou muito fã. Que no rodeio de, se eu não me engano, de Santa Fé do Sul, Júnior Quaresma fez uma ótima montaria nele, hein? Eu pude presenciar. Já vamos começar fazendo outro tour. Mostrar, tem outros touros ali para baixo. Mostrar um pouco da garrotada nova que tem ali também no piquete. Tudo sadia garrotada, hein, neguinho? O Bruno falou que é tudo garrotinho novo, que você me não, fala. Vou de tentar, roubei faca garrotinho. Hã? Rapaz. Sadio, o que você me fala, neguinho? Você tá doido, arranquei macaco. Que macaco. Então fica com a gente. A hora que eu cheguei, rapaz, eu já pude presenciar o touro mexicano no curral. Tava soltando ele piquete ali, se eu não me engano, com as nuvilhas. Depois eu vou lá filmar o touro mexicano pra vocês também. Bater um dedo de prosa com o Bruno Mulato. Dar uma conversada, mostrar mais coisas pra vocês. Mostrar o grande touro baleado. Quando eu cheguei aqui foi um dos primeiros touros que eu perguntei pro Bruno. E o baleado, Bruno, ele falou, tá ali com as vacas de leite. Nós já fomos ele ver ele. Pude acariciar ele, passar a mão nele. É um touro que já tá bastante velho, só tirando genética. Um touro assim que tudo que ele tinha que construir no mundo rodeio, eu acho que ele já fez história, e hoje tá só curtindo sua aposentadoria junto com as namoradas ali, sossegadinho. Depois já vamos mostrar aí pra vocês. Então agora a gente vai ali mostrar um pouco da garrotada da safra nova do rodeio brasileiro. Galerinha, então aqui tá alguns garrotes, tem bastante espalhado, tá meio de longe, mas eu vou ver quais que eu consigo filmar aqui e mostrar ele mais de perto para vocês. Tem grandes promessas aqui. Aquele branco ali que eu vou apanhar na telinha agora é o grande touro Marrakech, se eu não me engano. Montei nele em América de Campo no rodeio da CR, quase me destronca, gente. Não deu boa coiseira não. Mas aqui tem vários touros, se eu não me engano o arquiteto tá aqui, se eu não me engano o arquiteto tá para cima. Eu vou ver se eu consigo filmar ele depois. Mas aqui são um pouco dos garrotes que o Bruno falou. Garrote, como o neguinho disse, entre aspas. Entre aspas, né? Pra falar pra você, hein? Hã? Rapaz, tá muito esses boi, moço. Meu Deus. E tem muita coisa pra mostrar, neguinho. Eu acho que se a gente for mostrar tudo de um pouco que tem aqui na fazenda, vai ficar um vídeo muito grande, vai né? Vai ficar muito grande. Então acompanha até o final, vocês não perder nada. Tem muita novidade ali pra riba ainda, né, neguinho? Muita, muita mesmo. Aí, bonito. Olha esse boi branco, coisa linda. E é grande, hein, menino? Acho que é isso aqui que o Bruno falou que é maior que o bipolar, hein, que... Você é besta, tamanho de boi. Então vamos para lá agora mostrar outros touros para vocês. Fique com a gente até o final e bora para lá. Galerinha, chegou a hora de eu mostrar um dos principais touros da Cia Paulo Emílio e da Cia Vale do Sertão. Um touro que eu sou muito fã.
Tô até com medo de chegar perto dele aqui, que eu já cheguei meio perto e já quis pegar eu já, rapaz. Mas é o grande touro extremo. Um dos touros mais caros da história do rodeio brasileiro. Não dá pra chegar muito perto não, que ele vai arrebentar essa cerca e choque. Vem aqui perto, é isso. É, gente. Grande touro extremo. Grande máquina de pulo. O touro já construiu uma história extraordinária no mundo do rodeio e tem muito a construir ainda, né? Não dá pra ficar chegando muito perto dele, não. Cuidado, neguinho. Não pode chegar muito perto dele, não. Vai que ele... Ele acaba... ele arrebenta essa cerquinha de choque, esse... Arrebentar essa cerquinha de choque aqui, coisa... O ser é brabo, hein? Porque essa cerca aqui não é muita coisa, não, ninguém. Mas pega, não. É miúdo, hein? Não dá pra ir, não, né? Ó. Tá muito... Tá gostando que não tá aqui, não, hein? Mostrar aqui também um pouco onde guarda a silagem. Aí, neguinho. Tem silo, hein? Aqui tem. Você com metade desse silo pra tratar tuas vaquinhas? Nossa! Tava leite demais. Aí então a silagem. Ei, gente. O grande touro extremo tá brabo, hein? Não dá pra entrar dentro do piquete com ele, não. Você é besta. Então, galerinha, agora vamos ali pro outro piquete. Mostrar o grande touro mexicano. Um touro que eu sou muito fã. Um touro que já foi do meu grande amigo, Finado Macedo. Que partiu junto com o Capivara. Ele era lá do lado de casa. Já ralou muito o Nenê mesmo. Já foi um que já ralou demais. Touro mexicano era o pioneiro. O pioneiro faleceu, mas era outra grande máquina de pulo. Então vamos lá mostrar o touro mexicano. Um touro que eu sou muito fã. Tá ali no meio da noviada. Então bora pra lá. Agora estamos aqui para mostrar o grande touro mexicano. É um dos touros mais constantes dentro do rodeio brasileiro. Uma grande máquina de pulo, um touro que eu já vi se apresentar muitas vezes. É, eu acho que eu, particularmente, nunca vi um mexicano dar menos que 90 pontos. Você já viu alguma vez, neguinho? Nunca. Você já viu, Samuel? É um touro bem constante, né, neguinho? Sempre o mesmo batidão. A média dele é acima de 44, né? Nunca foi abaixo. Forgado, né? Ele é um touro constante. Aí, bonito. O mexicano tá ali, eu achei que ele ia estar com mais novilha, mas tá sossegadinho. Tem duas, uma vaca que parece com uma novilha. Tá ali na sombra. Tá preocupado, hein, neguinho? Tá bem preocupado. Só curtindo as férias do rodeio. Só curtindo as férias? Só curtindo as férias. A hora que voltar os rodeios... Aguenta, peãozada. Aguenta. É, gente. Tourinho mexicano. Como eu disse, sabia que ele saiu lá perto de casa. Sempre foi uma grande máquina de pulo. Ele e o touro pioneiro. O bichão tá sadio, hein? Pelo amor de Deus. Agora aqui no passo do lado... Aqui no passo do lado, galera, tem vários touros, né, neguinho? Ali, se eu não me engano, aquele é o comissário, né? É, o comissário. Pois é, o mais antigo. Ali eu acho que tá uns touros mais velhos, deve ter uns garrotes no meio. Tem bastante touro. Não vai dar pra vocês ver certinho, ó. Mas tá lá bem longe. Tem bastante touros. Sem contar aqui também, o mexicano tá na porta de casa, né, neguinho? Tá. Eu acho que ele, o extremo também, tá um pouco ali pra trás. É o xodó, né? Mas aqui, pelo jeito aqui, é que o bipolar não tá aqui pra gente... Ver onde ele ia estar, né? Mas com certeza os dois devem ficar na porta de casa, ó. Aqui é a entrada ali. O mexicaninho tá ali só curtindo a sombra. Então agora vamos chamar o Bruno Mulato. Vamos lá mostrar o touro baleado. Passar Bora. A mão nele, acariciar. Eu achei que ele tava finado mesmo. O seu bichinho tá lá só curtindo a aposentadoria. De boa, no meio da vacada de leite. É de boa. Aí bonito aí. Então galerinha, vamos ali já. Já vou mostrar o touro baleado. Acariciar ele. Mostrar também o touro WhatsApp. Eu mandei o neguinho passar a mão no WhatsApp. O WhatsApp quase pegou ele. Eu tinha que ter filmado pra vocês verem. Meu Deus, então, bora pra lá. Neguinho, aqui é onde manter a performance dos touros, hein? Pra ir pros eventos. Vamos falar assim: nós tem academia, né, neguinho? Pra preparar o corpo. Olha aí, vê se o homem dá valor nos animais ou não. Rapaz, coisa linda, moço. Aqui é a academia dos touros, gente. É um trem até bonito de ver, né, neguinho? Tá desligado, mas vai girando aqui. Os touros vai se exercitando no areião. Você é doido. Academia boa, hein, neguinho? Por isso que os touros chegam no evento, não cabe nem dentro do brete. Sadio, bem forte, né? Só tem músculo, moço. É bem tratado e faz academia? Dá medo. E aqui, gente, é onde vai ser a grande arena. Aqui na Cia Paulo Emílio já tem uma arena ali, né? Eu vou mostrar ela pra vocês. Mas aqui é onde vai ser a nova arena aqui.
Bacia Paulo Emílio, olha. É que dá pra fazer uma arena bem grande, hein, gente. Você é doido. Ô, neguinho. Então a gente falou do touro baleado. Vamos lá mostrar ele pra galera. Vamos lá, galera. Carecia ele, né? Não, aquele ali ficou mansinho, igual você o WhatsApp. Você foi tentar passar a mão lá da barriga e quase pegou ele, Samuel. Rapaz, tá com a cara de coitadinho, né, rapaz? Foi esse amigo dele que você é meu amigo, não. Então bora pra lá ver o baleado? Bora. Então bora, galera. É, galerinha, agora chegou a hora de filmar o touro baleado. É, muitos conhecem o baleado, né? Sempre teve o chifre bem aberto. Um chifre dele, eu acho que por ele severo, é, acabou caindo um pouco pra baixo, ó. Ficou agora o baleado, ficou com o chifre trocado, né, neguinho? Ficou. Mas é um touro muito velho. É, hoje já tá curtindo a aposentadoria, ó. Né, neguinho? Cegadinho, com as vacas de lei do Bruno. Só curtindo a vacada. Então, tá na vida, eu acho que ele pediu pra Deus, né, neguinho? Pediu. Fez muita história dentro do mundo do rodeio. Tá e hoje tendo o que merece, né? Tá tendo o que merece, né? Pela história que, dele ter construído no mundo do rodeio. Só tá aproveitando que tudo que ele mesmo construiu, né? Verdade. Curtindo a aposentadoria. Passa a mão dele, neguinho, vamos ver. Diz que deixa até montar e rir, neguinho, mas não tem coragem não, hein? Ah, não animou eu não, hein? Hã? Não animou eu não, hein? Aí, como é que é manso, gente? Aí o povo fala que animal de rodeio é maltratado, né? Um touro desse já fez muita história no mundo do rodeio e hoje tá só curtindo a aposentadoria, né, neguinho? Recebendo o valor dele, né? Recebendo o valor dele. Ó. Vou passar a mão também, não tô trabalhando. Filma aí, neguinho. Deixa eu passar a mão nele. Fala pra galera, daqui a galera fala, ah, o Henrique não tem coragem e tal. Mas dá um pouco de medo, né, gente? Mas olha aqui. Mostrar os animais. Baleadão, fala, esse aqui, ei, Magnão. Esse aqui deu muito prêmio pra você, hein? Você é doido, rapaz. Olha, gente. É igual eu disse aí agora. O povo fala que touro de rodeio é maltratado. É um touro que já fez muita história, né? Assim como eu já disse. E hoje tá aqui, ó, só curtindo a aposentadoria. Falar assim, ele só vai partir o dia que chegar a hora dele mesmo, né, neguinho? O dia verdade. Que vai ser por velhice, né? Não vai ir pro frigorífico, não vai matar nada. Tá aqui só tirando genética. E creio que já tem muita genética boa dele aí, neguinho. Que tem. Baleadão, véi. Você tá doido. Coisa linda de se ver, né, neguinho? Vamos lá mostrar bonito. O touro WhatsApp agora. Aquela hora que passou, o touro WhatsApp quase pegou o neguinho. O trem foi assim, eu vou fazer o neguinho passar a mão nele de novo pra vocês. O touro WhatsApp, como todos puderam acompanhar, também é um grande touro. Tá só curtindo a aposentadoria também, já é um touro velho. Vamos lá mostrar então o touro WhatsApp. Bora pra lá. Galerinha, agora estamos aqui junto com o touro WhatsApp. Outro touro que já fez uma história extraordinária dentro do mundo do rodeio. É, se eu não me engano, o touro WhatsApp é genética do touro violão. É o touro que eu falei, quase pegou o neguinho a hora que nós passou aqui. É um touro também que já é muito velho. Está só curtindo a aposentadoria. Né, neguinho? Verdade. Vê se dá conta de passar a mão nele. O Bruno falou que ele era mansinho, rapaz. Ai, mas o touro WhatsApp já se... É um touro que só tá... Deixa ele quietinho, vai acabar pegando você, neguinho. É um touro que só tá aí agora, galera. Curte. Ó, cuidado com o outro aí também. Ó. Curtindo a aposentadoria. Aqui tá alguns garrotes, creio que é de genética. Coisa linda, aquele preto. Tem um cara branca lá. Aquele cara branco, se eu não me engano, é bandido aí, né? Bandido com britânico. Bandido com britânico, acho que é o que o Bruno falou, né? Mas aqui tá o grande touro WhatsApp. Touro que eu era muito fã, hein? Só sabia rodar, hein, neguinho? Esse só, era aqui só 90, hein? Só 89, 90 pontos, filho. Hoje, mais um touro que só está curtindo a aposentadoria. E merecido, né, neguinho? Merecia demais, né? Logo nós vamos voltar aqui, vou trazer o seu neguinho. Samuel. Vai dar um treino na garrotada do Bruno aqui. Não tá mesmo. Hã? Tá. Quero apanhar você não agredido. Isso aí não. O filho agressivo, dá um ralo no C. Não, não, aí não. Tem que só pra dar um treino, né? Tranquilinho. Pra ser bonito, não feio.
Então, galerinha, estamos encerrando mais um vídeo aqui no canal Arena Bruta. Deixa nos comentários o que vocês acharam da visita aqui na Cia Paulo Emílio. Passamos aqui bem rápido, resolvi trazer um vídeo para vocês, fazer um vídeo mostrando um pouco aqui da Fazenda Santa Marta. Não mostrei tudo, tem muita coisa para ser mostrada ainda, mas se Deus quiser, vamos deixar isso para o segundo vídeo, quando a gente voltar aqui. Quero encerrar então esse vídeo com um grande cara metade no fundo. Queria ter tirado uma foto, filmado o touro bipolar, mas o touro bipolar está na faculdade, recolhendo sêmen. O neguinho ficou doidinho para tirar uma foto com ele, mas não foi dessa vez. Mas logo, se Deus quiser, estamos voltando. Queria agradecer muito a todos aqui da Fazenda Santa Marta, da Cia Paulo Emílio. Agradecer muito o Bruno Mulato, que é um grande amigo. Então é isso aí, galerinha. Já queria pedir mais uma vez para vocês já deixar o like aí. Se inscrever no canal ainda, quem não é inscrito. Ativar o sininho, que todas as vezes que a gente postar algum vídeo aqui no canal, você será notificado aqui da sua casa. Fiquei muito feliz de rever muitos touros que fazia muito tempo que eu não via, assim como o touro baleado, touro Malibu, touro reality, assim como grandes outros touros que já se aposentaram. É um prazer enorme estar fazendo uma visita num lugar desse. Se Deus quiser, logo voltaremos. Então é isso aí, galerinha. Muito obrigado a todos vocês e até o próximo vídeo. We'll be right back.